clube ADSLB Suzere ba órgão Eliefiteli atu realiza assembleia geral hodi hili ema ida atu substitui Nilton Telmo Gusmão nebe resignan ona husine cargo. Secretário geral clube ADSLB Domingos dos Santos Cairo hatu exigência ne relacion ho presidente Liga Futebol Timor Leste Nilton Telmo Gusmão nebe resignan ona husine cargo ia fulan setembro tinering rua rua nulo resing rua. Tambane Domingos dos Santos Cairo suzera ba órgão liga atu realiza assembleia geral ida pode decide ema ida atu troca presidente Nilton Telmo Gusmão. Husi parte SLB diakli suzera ba organ liga perparale halo assemblea geral para atu troka sinyo irmão Nilton be resigna ne fula setembro ne lara ne para iha e maida liderança diakida para atu bel organiza tamba vice presidente primeiro vice presidente maro makbulutia si irmão germano nie mo sanesa vice presidente SLB. Domingos dos Santos Cairo Hatutan, tuir estatuto Liga Futebol Timor-Leste, segundo vice-presidente Germano da Silva Matebian Ona, no primeiro vice-presidente Bela Hola Parte, hodi convoca a Assembleia Geral. Tuir estatuto Liga Niankata, segundo vice la Bela Hola Canar, quando primeiro vice, mas ok, se é mão Germano lá Ihona, segundo vice Bela Hola, mas bem, dia que lhe prepara, ia fulan janeiro, né, Liga, prepara an, halo Assembleia Geral, tambal, organ liga nema clube sira ihalaran. Clube sira la tama foi la lais nema ka iha estatuto federação foi reconhece clube iha estatuto federação nem. Uluk lai, uluk so estatuto liga nem tamba liga ne inclui clube sira makari, saya fundador. Antes né, presidente Liga Futebol Timor-Leste, Nilton Telmo Gusmão, hatou uma carta resignação para o governo, lihusi secretário de Estado, Juventude no Desporto, Abraão Saldanha, nomas presidente Federação Futebol Timor-Leste, Francisco Jerônimo, inclui presidente Assembleia Geral, LFTL, Miguel Manetelo, e Lourenço Anulo Racineno, fulan setembro, tinerim rua, rua Anulo Racin rua, razão ocupado o serviço seluc, nebela consegue fazer tempo rodiac. David Gonçalves, Tomé da Silva, GMN.